Com EVA vermelho e compasso, faça um círculo. Depois, com EVA azul, faça um círculo um pouco menor, de uns 2 dedos menor. Se você não tiver compasso, pegue uma superfície redonda, ou um prato, ou um pote, para você poder fazer o círculo. Com o molde do W da Mulher Maravilha, cole no centro dos 2 círculos. Esse molde eu vou deixar lá no blog para vocês poderem pegar. No verso, vamos colocar o palito de churrasco, como a gente fez nos outros. E depois nós vamos colocar a areia, né, de decoração. E vamos enfiar o nosso centro de mesa dentro do nosso copinho personalizado, que eu também já ensinei para vocês nos centros de mesas anteriores.